Boa tarde a todos. É uma alegria estar aqui na Biblioteca Pública do Paraná, um acervo fantástico de cultura e, portanto, de preservação da civilização, não é? Os livros são a memória da humanidade. Os livros são os instrumentos da alegria, da dor, do amor, da história, da matemática, da ciência. Não é importante a forma que os livros tenham, uma vez que agora eles assumiram formas das mais variadas. Talvez o papel seja substituído. Eles podiam inventar um plasma que imitasse o cheiro do papel, que imitasse a textura do papel, porque isso vai fazer falta. Eu me lembro que quando eu enxergava, eu precisava encostar o nariz no papel e era muito bom. Bem, eu não vou falar muito a vocês, porque não há muito o que dizer, exceto eu peço, por gentileza, que se concentrem nas referências, porque são referências fundamentais, são verdadeiras transformações revolucionárias no que diz respeito aos direitos das pessoas com deficiência. O pessoal que me conhece, que nem o Enio e a Lilian, que eu cumprimento com carinho, já está cansado de me ouvir falar a mesma coisa, né? Bom, enfim, de qualquer forma, eu quero saudar também a Pérola, da Pérola da Fundação Dorina Nouville, que para mim é Nouville, mas ela me disse agora que é Nouville, porque a Dorina era alemã, americana, não alemã. Então, W, de fato, se for pronunciar com inglês, é Nouville, né? Lá em São Paulo todo mundo fala Nouville, né? Hã? É, você falou, é. Eu mesmo falava Nouville, sempre falei. Mas é correto, foi como fez a nossa mestre de cerimônias. Obrigado por aumentar o volume. Só vamos tomar cuidado para não entrar a microfonia mesmo. Dá para baixar um pingo? Está microfonando. Aí, muito bom, muito obrigado. Eu já fui cantor de rock, sabe? Então, tem aquela coisa, roção! Também de MPB, vai, vamos ser justos. Chico, Vinícius, Tom, Adoniran. Gonzaguinha. Gonzaguinha, sim. Então, o principal ponto é o seguinte: livro acessível é direito fundamental da pessoa com deficiência. Não sei se para quem está fora do mundo do direito essa frase tem algum significado relevante, porque todo direito parece ser fundamental, né? Porque afinal é um direito. Mas os fundamentais, eles têm força constitucional diferenciada em relação a qualquer outro. Os direitos fundamentais têm primazia na escala dos direitos e, portanto, devem ser preservados a priori e sem possibilidade de ter tergiversação, sem possibilidade de deixar para depois. É o que a gente... Tergiversar quer dizer dar a volta, contornar. A gente tem a mania de falar a palavra difícil lá no fórum e às vezes eu esqueço. É feio ficar falando palavra assim. Mas, enfim, na verdade, o que eu quero dizer assim, não é favor, não é benemerência, não é caridade. Quando o livro é inacessível, ele só nega um direito e, portanto, discrimina a pessoa com deficiência. E discriminar a pessoa com deficiência, segundo a Lei Brasileira de Inclusão, é crime. Ponto.